Fala, povo, beleza? E galera, hoje eu vou estar ensinando vocês a ter um áudio 1000 vezes melhor do que você já tem. Você vai ter que estar precisando de algum gravador de voz. No caso, eu já vi no meu aparelho e vai clicar aqui. E tá falando que não é possível, mas a gente pode tentar, você instala aí. E hoje a gente vai estar vendo isso. Você vai estar indo na Play Store, vai estar clicando aqui, vai estar colocando aqui em gravador de voz. Beleza? Deixa eu ver qual é aqui. O que eu uso diariamente. Cadê? Esse daqui, ó. Esse vermelho, beleza? É um dos melhores aí pra você tá começando o seu canal. E com um dos melhores áudios aí pra vocês. Beleza? Aí você vai completamente estar iniciando. Qualquer coisa, vocês... Se não der certo, você vai lá no Instagram, vai estar aí na descrição, beleza? Você me fala lá, porque é o melhor jeito, beleza? Mas esse foi o vídeo, espero que todos vocês tenham curtido. Então até a próxima e até o outro vídeo. E desculpem aí por eu estar falando desse jeito, beleza? É porque é o meu primeiro vídeo aqui do canal e eu tô meio, sabe, né? Meio vergonhoso e tudo mais. Mas esse foi o vídeo, falou e tchau!